Aí, me espelhei. Bom dia. Bom dia, Marco Antônio. Bom dia, Luiz Felipe. Bom dia, Gabriel. Bom dia, Luísa Clara. Vocês estão aí? Chovendo, tá frio. Mais ou menos. Mais ou menos, né? Tá frio. Tá frio aqui também. Vou esperar um pouquinho. Já pega aí a garrafa de água, deixa separada. O batom que tá vindo aqui também tá frio. Já. Esperar um pouquinho aí, a galera já vai chegando, né? E aí, vocês acompanharam os jogos de basquete aí? Quem acompanhou aí? Acompanhou, Luiz Felipe? Ou só tá acompanhando os gamers? Só tava acompanhando os playoffs da NBA. Hoje tem jogo, hein? Hoje tem jogo. Jogo 1, qual hein? Qual é mesmo que eu esqueci? Que esse playoffs tá bom. É o Bucks contra o Suns, né? Hoje é dia 6, né? Hoje. Contra a Atlanta. A série tá Bucks contra a Atlanta. Não, agora tá 0-0. Vai começar ainda. Final. Começa as finais hoje. Começa as finais hoje? Quem acha que vai ganhar? Ah, meu amigo. Ah, não sei não, hein? Vamos ver. Vamos ver. Phoenix e Bucks. Acredito eu que vai ser transmitido aí na Band, né? Na Band está passando jogos também, né? A NBA Brasil também deve estar, vai transmitir as finais. Isso aí também está passando. Mas essa série provavelmente vai ser o Milwaukee, mas eu estou torcendo pro Fênix. Isso aí. Vamos lá então, galera. Ó. Bom dia aí, galera do YouTube. Bom dia, Cubatão, Santo André, Bragança Paulista, João Pessoa. O objetivo da nossa aula de hoje é manejo de bola e controle corporal, né? Os materiais que a gente vai precisar para a aula de hoje é um cabo de vassoura, certo? A bolinha de meia, a bolinha de basquete, quem tiver bola de basquete, né? E um balde para a gente fazer o nosso cesto. Então, são esses os materiais, hein? Ó, uma bola de meia, uma bola de basquete para quem tiver, o balde, que é o nosso cesto, e o cabo de vassoura. Então, são esses os materiais que a gente vai utilizar na aula de hoje. Beleza? Então, lembre sempre de respeitar aí o limite do corpo de vocês, né? Acharem a intensidade correta para fazer os exercícios, né? E se porventura se sentir mal, para, descanse e depois volta. Beleza? Ó, eu já deixei aqui meu balde separado, coloquei ele lá no canto, né? E deixei ele no cantinho, na posição que eu sempre utilizo ele. Beleza? Agora eu vou fazer um passe direto lá para o assistente virtual. Pego o passe assistente. Passe recebido, Thiago. Pessoal, vamos liberar a câmera então, para a gente poder tirar o nosso print e começar a nossa primeira aula da semana. Vamos lá? Vamos lá, Luísa, Gabriel. Deixa eu só liberar mais um aluno que está entrando. Bom dia, Mariane. Consegue abrir a câmera para a gente tirar o print? Consigo, um momento. Beleza. Aí, legal. Vamos lá, então. É a Luísa. Bom dia, Luísa. Vamos lá, então. Todo mundo posicionado, sorriso no rosto. 3, 2, 1. Aí, print tirado, Thiago. Pode continuar a aula. Beleza, valeu, meu assistente. Ó, galerinha, então, ó, já sabe aí, né, que o objetivo da aula é manejo de bola e controle corporal. Os materiais são uma
bola de meia, uma bola de basquete, cabo de vassoura, né? E o nosso balde. Esses são os materiais, né? Então, a gente sabe que para iniciar a aula, a gente precisa passar pelo aquecimento, preparar o corpo aí para a parte principal da aula. O aquecimento tem essa finalidade aí, né? De preparar a tua parte cognitiva, né? Preparar a tua articulação, tua musculatura, né? Elevar a tua frequência cardíaca e temperatura corporal. Então, a gente vai passar pelo aquecimento agora, né? Depois é para a parte principal da aula. Bom dia, Ana Vitória. Bom dia, Luísa. Bom dia, Álvaro. E vamos que vamos. Bom dia, Sara. Ó, agora, o primeiro exercício que a gente vai fazer no aquecimento é isso aqui, ó. Eu vou tocar minha mão esquerda no meu pé direito. E aí eu vou alternando, tá bom? A gente vai fazer isso 10 vezes, tá? Então, mão esquerda no pé direito, mão direita no pé esquerdo. Prepara lá. Vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, descansa um pouco. A gente vai repetir de novo, né? Preparou, vai lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, legal. Completamos aí o primeiro exercício. O próximo exercício é o toque no calcanhar, ó. Tocou no calcanhar lá, beleza? Vamos fazer aí 10 movimentos aí, hein? Preparou? A gente vai contar assim, toda vez que eu tocar no calcanhar com a mão direita e com a mão esquerda é 1, beleza? São 10 movimentos, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Prepara aí, respira, a gente vai para a segunda série. Preparou, valeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Opa, só 10. Passei. Agora, ó, respira. A gente vai fazer o nadador, tá? Para frente, 10 para frente, 10 para trás. Beleza? Prepara aí. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para trás agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa. A gente vai repetir mais uma vez. Beleza? Descansa aí. Prepara. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, legal. Concluímos aí o terceiro exercício. Agora a gente vai para o último exercício que... Tá, então vamos para o último exercício que é o polichinelo, beleza? Prepara aí, vamos lá, vai, valeu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Legal, galera, ó. Descansa que esse foi o primeiro, que vai fazer mais um, hein? Preparou, valeu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, legal. Ó, agora a gente pode beber água, né? Pode se hidratar um pouco, né? Que vai ajudar aí para regular a temperatura corporal de vocês. Também hidratar o corpo de vocês, como também regular a temperatura, né? Agora, o que a gente vai fazer aí, hein? Quem não colocou o nome no chat, né? Coloca lá o nome e a cidade de onde está, beleza? Coloca lá no chat. Quem já colocou, não precisa. Bebam água aí, ok? Bebe água, respira.
Estamos preparados para a parte principal da aula. O que a gente vai fazer agora, hein? Ó. A gente vai agora para a parte principal da aula, né? A gente vai trabalhar a primeira parte, que é a parte de manejo de bola. Quem tiver bola de basquete, pode usar a bola de basquete. Se você não tiver bola de basquete, usa aí a bolinha de meia. Beleza? Bolinha de meia, ela vem para substituir aí, né? Para quem não tem a bola de basquete, ok? Então, o primeiro exercício é um exercício de equilíbrio. Então, você tem que se concentrar aí no controle corporal, no abdômen, né? Na tua respiração, certo? Para não desequilibrar, ok? Deixa eu mostrar aqui para vocês o primeiro exercício. Ó, perna esquerda vai estar apoiada no chão. Ela é o nosso apoio. Eu vou elevar o joelho e vou abaixar, certo? Só que nesse momento, ó, que eu elevar, eu passo a bola por baixo das pernas. E aí eu faço o zerinho, ó. Elevo, passo o zerinho. Só que essa perna aqui, a perna direita que está elevando o joelho e descendo, ela não toca o chão. Tá? Ó, a partir do que eu tiro ela, que eu elevo, ela não toca mais o chão. Beleza? Elevou, passou, abaixou, zerinho. Elevou, passou, ó. Beleza? A gente vai fazer 10 movimentos, aí depois troca de perna, ok? Quem tiver com a bola de meia, pode fazer, faça com a bola de meia, ok? E, ó, a bola de basquete, vocês têm que segurar a bola de basquete forte, ok? Preparou? Vamos lá? Perna direita vai elevar, hein? Vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e aí 10. Legal. Troca de perna agora. Vamos lá, troca de perna. Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí, como que a gente vai fazer agora, hein? Agora a gente vai fazer um pouco mais pausado, que é para que vocês tenham desequilíbrio mesmo, tá? Mas aí eu quero que vocês tenham desequilíbrio, mas vocês se permaneçam estáveis, né? Como é que vai funcionar? Ó, eu tô aqui, vou elevar o joelho, certo? Eu vou passar a bola e vou voltar, certo? Eu passo e volto, ok? Passa e volta, beleza? Isso, preparou, vamos lá. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, Luiz Felipe, ela vai e volta pela perna, hein? 7, 8, 9 e 10. Aí, legal. Agora vamos mudar o lado, hein? Muda o lado. Prepara. Ó, eleva o joelho. Vai. 1, 2. Bora na vitória. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí, legal, galera. Concluímos aí o primeiro exercício, beleza? Sem segredo algum, tá? Eu, se vocês quiserem continuar com a bola de basquete, pode utilizar. Eu vou demonstrar aí agora com a bola de meia, tá? Pode continuar aí com a bola de basquete, não tem problema. Eu não vou usar porque meu teto é baixo. Então, na hora que eu jogar ela pro alto, ela vai bater no teto
Aí vai fazer maior barulho, pode até quebrar a lâmpada. Mas aí a gente vai para o segundo exercício. Como é que vai funcionar? Eu vou só jogar a bolinha para o alto. Certo? Vou jogar, ó. Jogo, palma atrás, palma na frente, pega a bolinha. Beleza? Ó. Beleza? A gente vai fazer 10 movimentos, só que bem rápido, beleza? Prepara, então você jogou a bolinha pro alto, palma atrás, palma na frente, pega a bolinha. Preparou, vai! 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 9, 10. Aí, legal, legal. A gente vai fazer mais uma vez, né? Só que além da gente bater palma, a gente vai fazer o seguinte. Vai bater palma uma vez atrás e duas vezes na frente para poder pegar a bolinha. Então, aqui, ó. Bate palma na frente e atrás. E bate duas palmas na frente antes de pegar a bolinha. Tem que ser rápido, beleza? Vamos lá, 5 vezes, hein? Vai. 1. Vambora. 2. 3. 4. 5. Aê, legal, legal. Quem conseguiu aí bater as duas palmas sem deixar a bolinha cair? Quem conseguiu? Eu consegui. Não deixei cair. Isso, né? Isso, não consegui. Tá bom. Consegui. Mais uma palma. Uma palma você conseguiu bater. Consegui. Com uma palma você consegue. Também não. Joga aí pra eu ver, joga aí. Olha lá. Quase, né? Aê, conseguiu. Foi quase, tá bom, tá bom. Tá no processo, é isso aí, quase. Então, assim, vocês veem, vocês notem que uma palma fica mais tranquilo de se fazer. Mas quem já faz, faz tranquilo. Quando coloca duas palmas, já fica mais complicado. Beleza? Um exercício simples, a gente consegue aumentar o grau de dificuldade dele dessa forma, hein? Aí agora, o que a gente vai fazer, hein? Vamos jogar a bola para o alto e tem que tocar as duas mãos no chão e depois pegar a bolinha. Então vai ficar mais ou menos assim, ó. Joga a bola para o alto, ó. Joga, chão e pega. Beleza? Joga a bolinha para o alto, toca as duas mãos no chão e pega a bolinha, hein? Prepara, vai. 1, fazer 5, hein? 2, 3, 4, 5. Beleza, legal. Descansa, a gente vai repetir de novo, hein? Prepara aí. Lembra, tem que tocar as duas mãos no chão. O que é legal fazer, ó, é afastar a perna na lateral aqui, ó. E aí, na hora que tu joga, você agacha aqui, ó, e bota no chão com o pé. Fica mais fácil, hein? Beleza? Prepara. Vamos lá. Vai. 1, 2, 3, 4, mais uma, 5, aê, legal, tranquilo essa também, hein? Aí agora vai vir uma tarefa um pouco mais complicada aí para vocês, hein? Com duas bolinhas de meia, você vai jogar uma bola pro alto e a outra você vai passar por baixo das pernas, então vai ficar mais ou menos assim, ó. Presta atenção aí. Define a perna que vai ficar na frente. Eu vou colocar a esquerda. Então, eu joguei essa pro alto, ó. Eu passo a outra por baixo, ó. Beleza? Então, eu jogo uma pro alto e passo a outra por baixo. Quem tá com a bola de basquete, se quiser fazer desse jeito, também é legal, ó. Vou driblar com a mão direita, joga a bolinha de meia para cima, né? E vou mudar a bolinha de mão, ó. Ó. Joguei, ó. Beleza? É mais difícil comparado com esse aqui, tá? Mas quem quer com a bola de basquete, se quiser fazer com a bola de meia agora, faça. Mas faz esse exercício depois aí em casa, hein, ó. Aqui, ó. Jogou, passou, ó. Beleza?
Vamos lá? Depois a gente vai mudar a perna que está na frente. Tá? Escolhe aí a perna que você vai usar na frente. Né? Qual perna que você vai colocar na frente do teu corpo? Vai ser a perna esquerda ou a perna direita? Prepara aí. Vai, valendo, hein? Um. Dois. Três. Quatro. Caiu a minha aqui. Vamos fazer 10. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí. Legal. É difícil isso, hein? Vamos trocar de mão agora, de pé, de perna, né? Muda a perna. Fica na frente do teu corpo. Muda aí. Prepara. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, legal. Concluímos aí, né? É uma tarefa difícil. Qual lado que vocês tiveram mais dificuldade aí? Dos dois lados ou foi só de um lado? Para mim foi o esquerdo. Tu, qual a tua maior dificuldade? Luísa, Ana Vitória, Sara? Beleza, legal, legal. Aí respira, vocês podem beber água, bebe água aí. Se hidrata. Lado esquerdo, né? Foi quase, é um exercício difícil. Mas vai treinando aí que tu consegue. Bebe água aí. A gente vai fazer agora uma atividade aí com cabo de vassoura, né? Já pega o cabo de vassoura. Quem tiver com a bola de basquete pode utilizar a bola de basquete. Beleza? Quem não tem, usa a bolinha de meia. Beleza, Álvaro? Cadê você na telinha? Tá com vergonha? Liga a câmera aí. Quero te ver, rapaz. Faz tempo que eu não te vejo. Beleza, ó. Vamos lá. Cabo de vassoura. Vamos fazer primeiro. Vou mostrar com o cabo de vassoura, com a bola de meia e com a bola de basquete. Ó. O que a gente vai fazer aqui? Cabo de vassoura. No chão. Vou apoiar ele com a mão esquerda, tá? Vou apoiar ele com a mão esquerda. É base flexionada, né? Flexiona o joelho. E aqui, ó, vou alternar, mudar de mão. Beleza? Vou fazer só isso aqui, ó. Vou mudar de mão, tá? Então, agora, drible com a mão direita, acaba de passar aqui, ó. Aí eu mudo. Ó, vou mudando. Beleza? Aí, quem tá com a bola de meia? Não tá com a bola de meia? Vai fazer dessa maneira aqui, ó. Ó. Duas bolas de... Uma bola de meia na mão. E aí o cabo de vassoura aqui, ó. Vai mudar de mão, ó. Ó. Beleza? Aqui caiu. Volta. Aqui, ó. Mão esquerda, trocando. Beleza? Beleza? Então só vai só mudar de mão. Tranquilo, né? A gente vai fazer 10 vezes, 10 alternâncias de mão aí. E depois eu paro. Depois a gente faz uma outra variação. Beleza? Prepara aí. Vamos lá? Vai, valeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Legal. Eu estou procurando fazer né, esse exercício olhando para a tela. Sei que muitos aí, vocês estão olhando para a tela ou olhando para o cabo de vassoura e a bolinha de meia? Cabo de vassoura e bola de basquete. É, agora a gente vai tentar fazer 10 de novo, né? 10 movimentos, só que tentando olhar para frente, olhar para a telinha, para o que você está fazendo. Tenta não olhar para o cabo de vassoura nem para a bolinha, beleza? Aí vamos ver como é que... Quantas vezes vocês vão deixar cair no chão aí a bolinha de meia ou o cabo de vassoura? Beleza? Prepara. Vamos lá. Parou. Vai. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. É difícil, né? É difícil, né? Deixa eu olhar. É difícil. O que vocês acharam aí? Foi difícil conseguir controlar o cabo de vassoura aí e a bolinha de meia? Sim, fácil. Fácil? Tu achou fácil? Mas sem olhar pro cabo de vassoura, hein? Caiu todos. Pra mim foi ok. Beleza. Não pode olhar. Beleza. Agora é o seguinte, vamos pro segundo exercício. Segundo exercício, vocês vão... Um pouco difícil. Vocês vão segurar aí o cabo de vassoura, né, na frente. E aí, tô aqui com a pessoa na frente. Quem tá com a bola de basquete, vai passar a bola de basquete por entre as pernas. Então, ó, vou soltar aqui o cabo e vou passar a bola de basquete, ó, por entre as pernas. E aí eu vou trocar o cabo de vassoura de mão. Então, tá aqui, ó, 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 ó. Beleza? Vou mudando o lado. Sem deixar o cabo de vassoura cair. Ah, se tu tá com a bola de basquete, como é que vai ficar? Faz desse jeito aqui, ó. Driblando. Ó, solta o passo, ó. Solta o passo. Beleza? É um pouquinho difícil. Tenta aí, se você tiver dificuldade, pode olhar pro cabo de vassoura, pode olhar pra bola. Mas tenta não olhar. Beleza? Vamos lá? Prepara. 10 movimentos. Lembra, ó. Uma vez você vai passar a bola para cá, na outra vez para o outro lado. Aí vai alternando a bola de mão e a passada por entre as pernas, beleza? Vamos lá. Preparou. Posicionou. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, mais uma, 10. Aí, aqui na mão, cabo de vassoura, hein? Descansa, a gente vai repetir de novo, beleza? Descansa um pouquinho aí. Respirou, concentrou e vamos lá de novo, hein? Ó, vai, fase flexionada, né? Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, legal, legal. Legal. O próximo que eu vou passar para vocês é um exercício um pouquinho complicadinho, mas eu quero ver se vocês têm agilidade aí, né, para conseguir fazer essa tarefa, beleza? Cabo de vassoura na frente do corpo. Pode guardar a bolinha de meia. Pode guardar ali. Cabo de vassoura na frente. Vocês vão ter que soltar o cabo, certo? Tocar no joelho e no ombro sem deixar o cabo de vassoura cair no chão. Então, aqui, ó. Tá aqui na frente, ó. Soltei. Joelho e ombro e pega o cabo. Ó. Beleza? Joelho, ombro, pega o cabo. São 5 tentativas, hein? Vamos lá? Preparou? Quer dizer, 5 tentativas não. A gente vai fazer 5 vezes isso. Prepara. Vai, valendo, hein? Peguei. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, legal. O que vocês acharam aí? Fácil? Difícil? Pra mim foi fácil. Fácil? Beleza. Quem mais achou? Ana Vitória, achou fácil, Ana Vitória? É fácil. Tá bom. Álvaro achou fácil, Luiz Felipe, Gabriel achou fácil, Sara achou fácil, Luiz achou fácil. Beleza. Então a gente vai dificultar isso aí, né? Então, a gente vai fazer cabeça, ombro, joelho e pé. E pega o cabo de vassoura. Cabeça, ombro, joelho e pé. Beleza? Prepara aí 5 vezes, hein? Vamos ver. Vai. Peraí.
Preparou? Vai. Peguei duas, três, quatro, cinco. Aí, legal. Quem conseguiu? Quem não conseguiu? Hã? Que caiu uma vez. O cabo de vassoura caiu uma vez. Boa, boa, legal. Luiz Felipe, como conseguiu aí? Gabriel, Sara, Álvaro, Luísa. Consegui. Beleza. Beleza. Galera, ó, esse aí é um desafio complicadinho. O meu também caiu uma vez. Mas o macete é tentar pegar o cabo de vassoura lá embaixo, aqui, ó. Quando a gente vai caindo, ó. Pegar ele aqui, ó. Ele vai cair, ó. Pega ele bem embaixo. E aí você consegue com que ele não caia no chão, né? Mas o meu eu deixei cair uma vez. Agora vocês vão beber água. Beber água. Vou trazer um desafio para vocês. Não sei se vocês vão conseguir, eu acho que vão, eu acho que não. Estou na dúvida aqui. Quero ver se vocês vão conseguir esse desafio. Ó, o desafio consiste no quê? Bolinha de meia e cabo de vassoura na mão. O cabo está aqui, vou soltar o cabo. Aí soltei o cabo, né? Imagina que eu soltei. Você tem que passar duas vezes a bolinha de meia para pegar o cabo. Solta o cabo, tem que passar a bolinha de meia duas vezes na frente do corpo. Ó, e pegar o cabo. Lembra? Essa última dica que eu dei, ela é importante. Tenta pegar o cabo de vassoura na parte mais baixa ali. Beleza? Se você for tentar pegar em cima, você vai ter dificuldade aí. Ok? Vamos lá? Eu vou dar três tentativas aí para vocês tentarem concluir esse desafio aí. Beleza? Vamos ver, tem que ser rápido, hein? Prepara. Preparou. Vai, valeu. Eu consegui. Quem conseguiu aí? Eu consegui, é muito fácil. Conseguiu, né, Vitória? Tentou aí? Thiago, eu vou sair e voltar, a internet está muito ruim, tá? Tá bom. Tentativa número 2. Vai. Ah, caiu no chão. Tentativa número 3. Quase. Ah, de três tentativas, eu consegui uma. Eu consegui três. Conseguiu as três? Ô, louco. Tá bem pra caramba, hein? Uma ficou na unha. Vamos tentar mais duas vezes. Mais duas tentativas aí. Vamos ver. Prepara. Vai. Ó, caiu aqui, hein? Preparou. Peguei. Ufa, de duas eu consegui uma. Tá aí um desafio complicadinho, você tem que ter agilidade e que também, se você conseguir de forma fácil, você pode dificultar ainda mais isso aí, que é fazer com a bola de basquete. Entendeu? Mais difícil, mas tem que tentar. Ó, quem conseguiu aí? O Marcos conseguiu? Ana Vitória conseguiu? Luísa conseguiu? Boa! Eu também consegui duas também. Quem mais aí? Gabriel? Sara? Consegui! Boa, Ana Vitória. Álvaro, conseguiu aí? Luísa Clara? Boa. Legal. Agora a gente vai aí pro nossa parte de volta calma, né? Beleza? Preparou aí, vamos lá, parte de volta calma. Primeiro exercício é voltar. É,
quer dizer, esses exercícios são voltados para alongamento, a gente vai utilizar o cabo de vassoura, tá? Para alongar. Beleza? Pega ele aí. Ó, primeiro exercício, estende o braço, faz a rotação do tronco, ó. Beleza? Aqui, aqui. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos do lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Lá em cima, ó, lá em cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora, com cabo de vassoura, lá embaixo, ó. Lá embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí. Apoia o cabo de vassoura no chão. Põe no chão. Duas mãos nele, ó. Pé direito, pé esquerdo à frente, pé direito atrás. Calcanhar no chão, olhando para frente. Os dedão do pé apontando para frente, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mão do lado, a perna, quer dizer, muda a perna, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí. Agora, ó, apoia no cabo, mão esquerda no pé direito, equilibra lá. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muda. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê. Usando o cabo ainda, ó, o que a gente vai fazer? Perna esquerda na frente, voa lá embaixo com o cabo, hein, ó. Um, ó, só a perna esquerda, a outra perna vai ficar flexionada, ó. Então, a perna esquerda, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Toda a perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê. Pescoço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, galera, concluímos aí a parte do alongamento, né? É importante a gente ter essa consciência aí que o alongamento ele serve para finalizar a aula, porque ele vai relaxar toda a tua musculatura. O aquecimento ele serve para preparar, olha lá, hein? O aquecimento serve para preparar o teu corpo, o aquecimento serve para relaxar o teu corpo após a aula, né? Então, um prepara para a aula, o outro relaxa após a aula, ok? E é importante, né, a gente como atleta, né, aluno de basquete, praticante de esporte, ter uma boa flexibilidade, uma boa mobilidade, beleza? Então, é isso aí. Ó, passamos aí por exercícios de aquecimento, exercícios de manejo de bola, exercícios de estabilização, exercícios de, para quem tinha bola de basquete, de drible, para quem não tinha, fez manejo de bola, né? E agora a gente fez aí o desafio e depois a parte de volta calma. Lembrando que o objetivo era manejo de bola e controle corporal, ok? Agora, se vocês coloquem a nota da aula aí, se vocês tiverem alguma dúvida, pergunte aí, pode ficar à vontade. Beleza. Só
Isso aí. Valeu, Marco. Bom, a gente se vê aí na próxima aula, né? Que é quinta-feira. Olha quem tá aí. Guilherme tá aí na área, hein? Guilherme fez a aula também? O Gui vai fazer aula daqui a pouco, ele é de tarde. Ah, e aí, Guilherme, bom dia. Tenha um bom dia aí, a gente se vê aí na próxima quinta-feira, nem se cuidem, beleza? Quanto mais vocês praticarem atividade física, mais fizerem exercícios, ainda mais voltado para o basquete, melhor ainda, hein? Lembrando que lá no YouTube tem várias aulas lá para vocês assistirem, para vocês fazerem a aula, beleza? A gente se vê aí quinta-feira, hein? Se cuida. Até quinta. Tchau. Até quinta.